BMW do Brasil apresentou no mês de junho o M2 Coupé, a versão esportiva do Série 2, combinando alta potência e a clássica tração traseira com a precisão e agilidade que são típicas de um automóvel da linha M da BMW. É equipado com motor 3.0 biturbo de 6 cilindros que rende até 370 cavalos de potência, fazendo um esportivo e de 0 a 100 em apenas 4.3 segundos, chegando a velocidade máxima de 250 km por hora, pois é limitada eletronicamente. Apenas a transmissão automática de dupla embreagem com 7 velocidades estará disponível para o modelo. Por fora, as rodas de liga leve de 19 polegadas, as pinças de freio na cor azul, as 4 saídas do escapamento, as saias laterais e o para-choque com entrada de ar maiores reforçam o visual esportivo do M2. Já por dentro, ele tem bancos com revestimento em couro com costura azul e ainda aplique de fibra de carbono no painel e nos bancos. Já o volante e a alavanca do câmbio foram personalizados pela Motorsport. O diferencial ativo M otimiza a estabilidade e a tração ao mudar de faixa, ao acelerar em curvas, em alta velocidade e em pisos irregulares. Aqui no Brasil, o BMW M2 Coupé será vendido em versão única e tem preço sugerido de R$ 379.950. Quer ficar bem informado sobre o mundo dos automóveis? Então se inscreva no nosso canal, youtube.com/canalautoplay. Curta a nossa página, facebook.com/canalautoplay. E siga o Autoplay no Instagram, @autoplayoficial. Autoplay, para os apaixonados por carros.